I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back. Cause I won't. Eletromais Produtos Eletrônicos, celulares, games, eletrônicos, informática em geral, venda e assistência técnica especializada. Avenida Guilherme de Almeida, 2055, Loja 1, ao lado do Supermercado Lisboa, 3343-4932. Inscrito do canal, tem desconto especial. Salve, salve, rapaziada! Michael Aragão aqui, começando outro videozão. E sejam todos muito bem-vindos. Rapaziada, é o seguinte, como vocês viram nas imagens passadas aí do comecinho da intro do vídeo, vamos adaptar o paralaminha da 160 na motinha, família. Vamos ver como vai ficar esse trampo, rapaziada. E depois, ao longo do vídeo, eu explico pra vocês por que eu escolhi a cor azul, demorou? Então, parça, você que ainda não é inscrito, man, tá esperando o quê? Clica no botãozinho aqui embaixo e vem fazer parte da família. Galera, não se esqueçam de ativar o sininho de notificação, o YouTube tá notificando vocês sempre que sair vídeos novos. Já peço humildemente pra vocês deixarem aquele likezão aqui no começo do vídeo pra tá fortalecendo o canal. E família, lá no Instagram tem muito conteúdo. Primeiro link da descrição tá na tela. Rapaziada, encosta lá que as fotinhas mais chaves, o story mais da hora, é tudo no Instagram. Então, rapaz, bora deixar a tinha pelo, bora instalar o paralamão da 160. Tamo junto, partiu fazer o trampo. Rapaziada, a primeira coisa que nós vamos fazer aqui então, ó, vamos sacar o paralama original fora pra gente ver qual adaptação que a gente vai ter que fazer aqui, tá? Porque alguma adaptação tem que fazer, rapaziada. Se vocês quiserem usar a bengala da 125, algum tipo de adaptação vocês vão ter que fazer, tá ligado? Então vou sacar fora aqui para ver certinho qual adaptação eu vou ter que fazer. Rapaziada, pensa num trampo, mano. Bagulho é trabalhoso, mas se dispomos a fazer, vamos terminar. Como vocês viram aí, nós adaptamos a chapinha, né? Fizemos a chapinha. Agora eu vou adaptar o paralama, rapaziada. O paralama eu vou ter que desbastar ele. Deixa eu posicionar a câmera aqui, ó. E vou mostrar pra vocês certinho. Nesse local aqui, rapaziada, eu vou ter que dar uma desbastada, ó. Nesse local aqui, eu vou ter que dar uma comida aqui, ó. Pra ele poder encaixar lá no... na aranha antiga, tá? Na aranha da 125 mesmo. Então eu vou pegar uma pedrinha que eu tenho ali e vou desbastar aqui, ó. E acompanha nas imagens. Vou dar uma leve desbastadinha aqui, só pra ele encaixar na aranha antiga, tá? Nesse local aqui, família, ó. Só pra ele encaixar na aranha, tá ligado? Tô eu fazendo o trampo aqui. E lembrei que eu não tinha colocado a câmera pra gravar, família. Então, como vocês podem ver, ó, já dei uma leve desbastada, tá vendo? E vou mostrar pra vocês aqui como que eu vou fazer. Uma furadeira. Aí galera, como vocês estão vendo, aqui comeu bastante, tá? Mas a intenção é trazer até aqui, ó. Então vou continuar aqui, ó,
pra mim poder ter um pega melhor, entendeu? E ficou assim, família. A aranha ficou na posição original dela, tá, rapaziada? A aranha vai ficar na posição original. O que a gente vai fazer é adaptar o paralama à aranha, tá, rapaziada? Então, é isso aí que vocês têm que fazer. Deixa eu pegar a trena aqui, ó, que eu vou passar a medida da chapinha pra vocês já. Vamos ver se eu consigo pegar aqui, rapaz. 5,5 cm, família, de chapinha, tá? A chapinha tem 5,5 cm. Aqui ela tem que ser mais fina, rapaziada, porque senão ela não vai pra frente e pra trás aqui, ela não bate o furo, tá? Então aqui tem que ser, ó, menos de 2 cm a chapinha, rapaziada. E como eu falei, aqui eu fiz tipo uma regulagemzinha, rapaziada, pra mim poder correr o paralama pra frente, pra trás, pra baixo e pra cima. Demorou? Então é isso aí. Entre furos, vai dar mais ou menos aí, rapaziada, eu tô tremendo mais que vara verde, 4 cm, família, entre furos, tá? 4 cm. Vamos ver se eu consigo pegar numa posição melhor pra vocês verem aqui, ó. No meio de um furo e no meio do outro furo, rapaziada. Mais ou menos 4 cm, vocês podem fazer um furo do outro. E esse de baixo aqui é bom vocês dar uma esticadinha assim pra vocês conseguirem dar uma regulagem que vocês quiserem. Demorou? Então agora é isso aí, rapaziada. Deixa eu ver o que, que eu vou fazer agora. Ah, eu tenho que furar o paralama, rapaziada, que eu já marquei, ó. Que é onde vai ser o furo, rapaziada. Já tá marcado. Como vocês viram, o paralama novinho riscou. Aqui foi onde eu desbastei, rapaziada. Pequena desbastadinha, tá? E ficou desse naipe aí, família. O que mais que eu tenho pra falar pra vocês? Desbastei um pouquinho aqui. Desbastei um pouquinho do lado de cá também, rapaziada. Desbastei aqui, ó. Como vocês podem ver. Como vocês acompanharam nas imagens que eu gravei, tá? Aí agora eu vou fazer o furo, família. Vou fazer o furinho aqui. E depois a gente já volta instalando ele no lugar. Confesso pra vocês que eu não imaginava que ia dar tanto trabalho, tá, rapaziada? Galera que fala... Tem vários vídeos no YouTube a galera fazendo e falando... Ah, é facinho, é facinho, é facinho. Se for pra você fazer de qualquer jeito, rapaziada. Mas se for pra você medir ele certinho no centro do pneu, aqui, ó. Bater tudo certinho. Lá atrás também, o vão, ó. O vão, pneu paralama, o vão, pneu paralama, é complicado, rapaziada. Ainda mais pra gente que não tem as ferramentas próprias, tá? A gente é tudo no improviso e desbastando com furadeira, segurando com alicate pressão, usando serrinha pra serrar. Então pra gente é complicado. Medindo, ó, rapaziada, com trena, então é complicado. Mas vamos desenrolar o videozão, vamos terminar o trampo e olha como tá ficando. Cê tá doido, tá ficando pelo. Imagina essa frente com freião a disco, burrinho cromado. Imagina só, família. Se Deus quiser, logo nós conquista. Demorou? Então, bora finalizar o videozão. Rapaziada, quando vocês forem fazer o furo, o que eu aconselho? Eu aconselho vocês pegar uma ferramentinha, tipo uma chave Phillips, e vir no lugar e dar uma marcada, tá, família? Pra broca não correr, pra ela não sair do lugar, do local, tá? Então vocês pegam a ferramentinha, vem no lugar que vocês querem furar e façam uma marcação, ó, marcação meia funda pra broca não correr, tá, rapaziada? Outra coisa, comecem a furar sempre com uma broca fina, rapaziada. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Ó, comecem a furar sempre com uma broca fina, tá? Depois vocês vão pra mais grossa. Fiz o furinho torto, rapaziada. Agora eu venho. Furado, rápido. Câmera desfocou. Aí, família. Fiz o furinho. Furinho pequeno, rapaziada. Só pra passar o parafuso mesmo e encaixar na aranha, tá? Então vocês podem ver que é um furo pequeno. Vou dar só mais uma largadinha nele, rapaziada, pra ele encaixar na aranha. Galera, me perdoa a posição aqui, mano, que eu tô
Você não ter ferramenta é complicado, família, mas eu tô fazendo o máximo para filmar melhor para vocês, tá? Em mais detalhes, família. Vamos ver se aqui você não vai correr, né? Furou, rapaziada, agora. Galera, voltando com vocês aqui, mano. Olha a bagunça, família. Pega a bagunça que já tá aqui. E aqui é o seguinte, família. Eu aconselho vocês primeiro a apertar, tá? As duas chapinhas. Porque esse parafuso aqui, ele fica escondido pelo paralama, rapaziada. Esse parafuso aqui, ó, ele vai ficar escondido pelo paralama. Ele é a chapinha, tá? Então é importante que vocês já apertem antes ela e deixem ela na posição certinha. Depois vocês apertam a outra, que a outra vai ser fixada no paralama. Por último, esse segundo furo da chapinha que a gente fez aqui em cima é o que vai prender o paralama na parte de cima, tá? Que é esse furo aqui, rapaziada, ó. Nesse furo aqui, entendeu? Então é isso, rapa. Primeira coisa, já monta a chapinha junto com a aranha, fixa no lugar, fixa esse parafuso aqui. Outra coisa, rapaziada, se vocês tiverem, se vocês conseguirem comprar parafuso maior, tá? Porque aqueles que vai ali, eles são curtos, eles pegam um pouquinho a rosca. Ó, rapaziada, reparem que ele é um pouquinho maior, ele já pega mais rosca, tá? Se tiver um pouquinho maior que esse, melhor ainda, rapaziada, só não muito grande, tá? Ó, de rosca ele dá quase 3 centímetros, rapaziada. Se vocês conseguirem pegar um com 4 centímetros, ele completo 4 centímetros vai ser o suficiente, tá? Mas esse aqui já dá pra nós quebrar um gai. Como eu falei pra vocês, primeira coisa, fixou a chapinha na aranha, rapaziada. Agora vocês peguem e coloquem o paralama no lugar e fixem a parte de trás. Aí você acha a regular certinha, aperta, rapaziada. E depois vamos fixar o de cima. Daí o de cima a gente vai fixar com porca, tá? Com um parafusinho passante e uma porquinha do outro lado. Demorou? Esse é o plano, rapaziada. Aguenta aí que eu já mostro pra vocês como vai ficar. Aí, família, por dentro, eu tô lumiando aqui, ó, com meu celular. Por dentro ficou desse jeito aí, rapaziada. Aranha da 125, normal, família. E eu fiz aquela chapinha lá, ó, dos dois lados, com o furinho embaixo com regulagem, tá? Se quiser deixar o paralama mais pra cima, mais pra baixo, é só soltar, rapaziada. E você consegue regular a altura, tudo certinho, como vocês deixam aí na moto de vocês, tá? Fiz o furinho aqui, ó, pra colocar o... pra passar os cabos, tá? Nesse encaixezinho aí, eu esqueci o nome dessa paradinha aí, rapaziada. Mas ficou desse jeito aí, família. Eu curti bastante, ficou bem certinho, rapaziada. E como eu falei pra vocês, assim que nós bater 20K... nós vai fazer uma pintura especial nesse paralama aí. Eu vou tampar esse furo aí, rapaziada. E vai ficar pelo. Mas eu curti demais, rapaziada. Vou montar a roda aqui tudo certinho pra vocês verem montadinho como ficou. Como vocês viram, finalizamos o trampo, tá ligado, família? Confesso pra vocês que deu trabalho, tá, rapaziada? E por que eu resolvi colocar o azul, galera? Coloquei o azul pra combinar com as faixas da moto, tá? Não é o mesmo azul, rapaziada, mas por enquanto vai combinar com as faixas da moto.
Assim que a gente bater 20k, rapaziada, eu pretendo fazer um trampo nesse paralama aqui, pretendo pintar ele, trazer um negocinho filé pra moto. Demorou, rapaziada? Galera, é o seguinte. Aqui, ó, eu não tinha as buchinhas originais, tá? Eu não encontrei aqui na minha cidade pra mim comprar. Então eu adaptei isso aqui por enquanto, tá, família? Por enquanto. Mas eu já encomendei pela internet e vai chegar pra mim as buchinhas originais. Aí eu vou colocar aqui, ó, que é furo original, e vou colocar aqui onde eu fiz o outro furo, tá, rapaziada? Quando eu for fazer o trampo no paralama, nós vamos tampar esse furo aqui, ó, esse aqui do outro lado, pra deixar ele originalzinho. E na hora da adaptação, rapaziada, vocês sabem que risca, isso é normal, tá, família? Aqui ele andou riscando, ó, porque eu tive que colocar e tirar inúmeras vezes, então isso fez com que ele desse umas riscadinhas em alguns lugares, família, mas... É, a gente vai pintar ele, vai deixar ele top, tá? Eu vou comprar aqui, ó. Eu vou comprar aquele passador de cabo. Acho que é passador de cabo o nome disso aqui. Eu não sei dizer pra vocês certo. Mas eu vou comprar aquele cromado que é preso com parafuso por dentro, tá, família? Então ficou assim, rapaziada, ó. Esse paralama aqui, rapaziada, ele é um paralama paralelo, tá? Então você pode ajustar, você pode fazer o que for, rapaziada. Ele não fica 100%, galera. Ontem ele tinha ficado alinhadinho certinho. Aí agora eu fui ver as imagens, rapaziada, e percebi que ele não tá 100% alinhado. Como vocês podem ver, aqui ele tá certinho, ó. Nessas partes aqui, na bengala, pá, tudo certinho. Só que aqui ele não fica, rapaziada. Não tem o saci que faça isso aqui ficar alinhado. Ontem ele ficou, agora já voltou um pouco, família, e vamos ver como ele vai se comportar, tá ligado, rapaziada? Mas a adaptaçãozinha, galera, ficou muito top, ficou bem firme, rapaziada, ó, colocando força, ó, ficou muito top mesmo, pra te falar bem a real pra vocês, parece mentira minha, mas ficou mais firme do que o original da moto, tá ligado? Não sei se porque eu deslocou um pra cima e outro pra baixo, e o outro era os dois retos, não sei. Sei que ficou melhor do que o original, demorou? Então é isso aí, rapaziada, esse foi o videozão, agora eu vou mandar o salve da galera. Rapaziada, e o primeiro salve então, Marcos Paulo, meu parça, só salvinho, tamo junto. Alexandre Oliveira, São Joaquim da Barra, São Paulo, meu parça, satisfação total, só salvinho, é nóis, man. Bruno Roberto de Brejo Santo, Ceará, meu parça, aquele salvinho, tamo junto. Jeremias Aguiar, meu parça, aquele salve, é nóis, man. Nalbert Silva, meu parça, aquele salve, tamo junto, sem palavras. Guilherme 240, meu parça, só salvinho, tamo junto, man, sem palavras. Wellington Júnior de São Bernardo do Campo, meu parça, só salvinho, tamo junto, é nóis, man. Gu da 125, meu parça, aquele salve, tamo junto. Eric Henrique, meu parça, aquele salve, tamo junto, sem palavras. Palavras, man. Marcos Paulo, meu parça, aquele salve, tamo junto. Victor Isaías, aquele salvinho, meu parça, tamo junto, sem palavras, man. Iago Santos, de Tucano, na Bahia, só salvinho, meu parça, tamo junto. Ramon do Grau, meu parça, aquele salve, sem palavras, tamo junto. Luan Henrique, meu parça, só salvinho, tamo junto, é nóis, man. Família, e último salve de hoje, Samuel Galdino, de Santa Catarina, meu parça, aquele salve, tamo junto, é nóis, man, satisfação, sem palavras. Então é isso aí, rapaziada. Esses foram salve. Esse foi o videozão de hoje, galera. Confesso pra vocês que eu achei que ficou chave demais. E logo vamos tá alterando isso aí. Vamos fazer um negócio chave, demorou? Tamo junto. Muito obrigado você que assistiu esse vídeo até aqui. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Falou e fui!